Esta obra foi digitalizada sem fins comerciais e destinada unicamente à leitura de pessoas portadoras de deficiência visual, por força da Lei de Direitos de Autor. Por isto, este trabalho é oferecido gratuitamente aos amigos cegos e deficientes visuais de acordo com a Lei 9.610, de 19 de fevereiro de 1998, sobre direitos autorais. Alteração, atualização e consolidação da legislação. Título I. Dos direitos do autor. Capítulo IV. Das limitações aos direitos autorais. Art. 46 não constitui ofensa aos direitos autorais, e, a reprodução d. de obras literárias, artísticas ou científicas, para uso exclusivo de deficientes visuais, sempre que a reprodução, sem fins comerciais, seja feita mediante o sistema Braille ou outro procedimento em qualquer suporte para esses destinatários. Pablo Neruda. Obra póstuma. A Rosa Separada. La Rosa Separada. Edição bilíngue. Edição bilíngue. Primeira edição, Paris, Editions do Dragon, 1972. Tradução de Olga Savary. Segunda edição. Coleção Poesia de Pablo Neruda, volume V. Capa, Le Cuervo Lupumo. Revisão, Sueli Bastos. Tradução, Olga Savary. Digitalização, correção, formatação. 1973, Editorial Lousada, Sociedade Anônima. 1977, Editorial CX/U, Sociedade Anônima. 1981, Matilde Neruda. Todos os direitos desta edição reservados a L@PIM Editores Sociedade Anônima. Todos os direitos de esta edição reservado a L/PIM Editores Sociedade Anônima. Rua Nova York, 306 90.450 Porto Alegre RS. Rua do Triunfo, 177 01212 São Paulo, SP. Impresso no Brasil, verão de 1987. Impresso em Brasil, verano de 1987. Pablo Neruda. Pablo Neruda, nascido e falecido no Chile, Parraú, 1904 Santiago, 1973, foi sem dúvida uma das vozes mais altas da poesia mundial do nosso tempo. Desde o combate direto, desde a perseguição e o exílio valorosamente arrostados, a trajetória do poeta, que em 1971 obteve o Prêmio Nobel, configura, simultaneamente, com a evolução de um intelectual militante, uma das principais aventuras expressivas da lírica em língua castelhana, fundada num poderio verbal inigualável, que da indiscriminada imersão no mundo das forças telúricas originárias expandiu-se a fusão com o âmbito natal americano e soube cantar o instante amoroso que contém o cosmos, o tempo obscuro da opressão e o tempo aceso da luta. Um olhar que abarca simultaneamente a vastidão dos seres e o abismo interior da linguagem. Poeta total, Neruda já pertence à tradição mais viva da nossa maior poesia. Índice. Introdução a meu tema I, os homens e, a isla e V, os homens V, a isla V, a isla V, a isla V, a isla e X, os homens X, os homens X e, os homens X e, a isla X e, os homens X e V, os homens XV, os homens XVI, os homens XV, a isla XV, os homens X, os homens XX, la isla XX, os homens XX, a isla XX, os homens XXV, a isla. Índice. Introdução e tema I, nos hombres e, la isla e V, nos hombres V, a isla V, la isla V, la isla V, la isla e X, nos hombres X, nos hombres X e, nos hombres X e, la isla X e, nos hombres X e V, nos hombres XV, nos hombres XVI, nos hombres XV, la isla XV, nos hombres X, nos hombres XX, la isla XX, nos hombres XX, la isla XX, nos hombres XXV, la isla. A Rosa Separada. A Rosa Separada é um canto à ilha de Páscoa.
Ninguém, na verdade, conhece o nome desta ilha. Chamada pelos nativos antigamente de Rapa Nui, dizem os pesquisadores não ser esta sua denominação original. Em suas lendas mais antigas, os nativos sempre denominaram sua ilha com nome equivalente ao significado umbigo do mundo. Mas também este nome pode vir a ser mais uma descrição poética do que a denominação verdadeira da ilha, porque, bem mais tarde, os nativos igualmente a chamaram a olho que vê o céu ou a fronteira do céu. Todo o resto, isto é, nós, os tagarelas do mundo que viemos de todas as partes para cuspir em tua lava, que chegamos cheios de conflitos, de divergências, de sangue, enfim, todos os que vivem a milhares de quilômetros da ilha preferem dar a ela o nome de Ilha de Páscoa, no mapa, porque foi na tarde do dia de Páscoa, em 1722, que o holandês Rogev e seus companheiros notaram que, de terra firme, um povo desconhecido estava remetendo sinais de fumaça, a fim de chamar a atenção. E esta é a rosa separada de Neruda, ilha sem palmeiras, lá onde se recortam os narizes de pedra ali, no minúsculo umbigo dos mares. Deixamos esquecida a última pureza, o espaço, o assombro daquelas companhias que levantam sua pedra desnuda, sua verdade sem que ninguém se atreva a conviver com elas. E mais, esta solidão do umbigo do mundo, a solidão de todo o mar reunido, a rosa separada do tronco do enrosal despedaçado que a profundidade converteu em arquipélago. Olga Savary, 1. Introdução a meu tema. Para a Ilha de Páscoa e as presenças. Parto, saciado de portas e ruas. Buscando algo que ali não perdi. O mês de janeiro, seco. Se parece com uma espiga. Colhe do Chile sua luz amarela. Até que o mar a apague. E eu parto outra vez, para regressar. Estátuas que a noite construiu. E debulhou em um círculo fechado. Para que não as visse senão o mar. Viajei para recuperá-las e erigi-las. Em meu domicílio desaparecido. E aqui rodeado de presenças cinzas. De brancura espacial, de movimento. Azul, água marinha, nuvens, pedra. Recomeço as vidas de minha vida. I maiúsculo. Os homens. Sou o peregrino. Da Ilha de Páscoa, o cavaleiro. Estranho, venho para golpear as portas do silêncio. Mais um dos que traz o ar. Saltando num voo todo o mar. Aqui estou, como os outros pesados peregrinos. Que em inglês amamentam e levantam as ruínas. Egrejos comensais do turismo, iguais a Simbad. E a Cristóvão, sem mais descobrimento. Que a conta do bar. Me confesso, matamos. Os veleiros de 5 mastros e carne deteriorada. Matamos os pálidos livros de marinheiros em extinção. Nos trasladamos em gansos imensos de alumínio. Corretamente sentados, bebendo taças ácidas. Descendo em fileiras de estômagos amáveis. E os homens. É a verdade do prólogo. Morte ao romanticão. E ao perito nas incomunicações. Sou igual à professora da Colômbia. Ao rotário de Filadélfia, ao comerciante. De paisano que juntou dinheiro. Para chegar aqui. Chegamos de ruas diferentes. De idiomas desiguais, ao silêncio. E a ilha. Antiga Rapa Nui, pátria sem voz. Perdoa-nós, os tagarelas do mundo. Viemos de todas as partes para cuspir em tua lava. Chegamos cheios de conflitos, de divergências, de sangue. De pranto e de gestões, de guerras e de pessegos. Em pequenas fileiras de inimizade, de sorrisos. Hipócritas, reunidos pelos dados do céu. Sobre a mesa de teu silêncio. Mais uma vez chegamos para ofender-te. Saldo primeiro a cratera, Hanuharaku, suas pálpebras. De lodo e seus velhos lábios verdes. É amplo, e altos muros o circundam, o encerram. Mas a água lá embaixo, mesquinha, suja, negra. Vive, se comunica com a morte. Como um iguana imóvel, sonolenta, escondido. Eu, aprendiz de vulcões, conheci.
criança ainda, as línguas do Aconcagua. O vômito incendiado do vulcão tronador. Na noite espantosa vi cair a luz do Vila Rica fulminando as vacas. Torrencial, abrasando plantas e acampamentos. Crepitar derrubando penhascos na fogueira. Mas se aqui minha infância tivesse me deixado. Neste vulcão morto já faz 1000 anos. Neste ramo Haraku, umbigo da morte. Teria uivado de terror e teria obedecido. Teria deslizado minha vida em silêncio. Teria caído no medo verde, na boca da cratera desdentada. Transformando-me em lodo, em línguas do Iguana. Silêncio depositado no vale, terror. Da boca lunária, há 1 minuto, 1 hora. Pesada como se o tempo tivesse parado. Para converter-se em imensa pedra. É um momento, logo. Também dissolve o tempo sua nova estátua impossível. E fica o dia imóvel, como um encarcerado. Dentro da cratera, dentro do cárcere da cratera. Dentro dos olhos do iguana da cratera. E vê. Os homens. Somos torpes os transeuntes, nos atropelamos de cotovelos. De pés, de calças, de maletas. Descemos do trem, do jato, do navio, descemos. Com roupas amassadas e chapéus funestos. Somos culpáveis, somos pecadores. Chegamos de hotéis estagnados ou da paz industrial. Esta é talvez a última camisa limpa. Perdemos a gravata. Mas ainda assim, deslocados, solenes. Filhos da puta considerados nos melhores ambientes. Ou simples taciturnos que não devemos nada a ninguém. Somos os mesmos e o mesmo diante do tempo. Diante da solidão, os pobres homens. Que ganharam a vida e a morte trabalhando. De maneira normal ou burotrágica. Sentados ou amontoados nas estações do metro. Nos barcos, nas minas, nos centros de estudo, nos cárceres. Nas universidades, nas fábricas de cerveja. Debaixo da roupa mesmo a pele sedenta. E o cabelo, o mesmo cabelo, repartido em cores. V maiúsculo. A ilha. Todas as ilhas do mar foram feitas pelo vento. Mas aqui, o coroado, o vento vivo, o primeiro. Fundou sua casa, fechou as asas, viveu. A mínima rápano repartiu seus domínios. Soprou, inundou, manifestou seus dons. Até o oeste, até o oeste, até o espaço unido. Até que estabeleceu germes puros. Até que começaram as raízes. Vi. A ilha. Ó Melanésia, espiga poderosa. Ilhas de vento genital, criadas. Cedo multiplicadas pelo vento. De argila, bosques, barro, de sêmen que voava. Nasceu o colar selvagem dos mitos. Polinésia, pimenta verde, espargida. Na área do mar pelos dedos errantes. Do dono de Rapa Nui, o Senhor Vento. A primeira estátua foi de areia molhada. Ele a formou e a desfez alegremente. Construiu de sal a segunda estátua. E o mar hostil a derrubou cantando. Mas a terceira estátua que fez o Senhor Vento foi um moai de granito, e este sobreviveu. Esta obra que lavraram as mãos do ar. As luvas do céu, a turbulência azul. Este trabalho fizeram os dedos transparentes. Um torso, a ereção do silêncio desnudo. O olhar secreto da pedra. O nariz triangular da ave ou da proa. E na estátua prodígio de um retrato. Porque a solidão tem este rosto. Porque o espaço é esta retidão sem rincões. E a distância é esta claridade do retângulo. Veie. A ilha. Quando proliferaram os colossos. E erguidos caminharam. Até povoar a ilha de narizes de pedra. E, ativos, fundaram descendência, filhos. Do vento e da lava, netos. Do ar e da cinza, percorreram. Com grandes pés a ilha. Nunca trabalhou tanto. A brisa com suas mãos. O ciclone com seu crime. A persistência da Oceânia.
grandes cabeças puras, de longos pescoços, de olhar grave, gigantescas mandíbulas erguidas, no orgulho de sua solidão. Presenças arrogantes, preocupadas, ó graves dignidades solitárias. Quem se atreve a perguntar, a interrogar? As estátuas interrogadoras são interrogação disseminada, que ultrapassa a estreiteza exata, a pequena cintura da ilha, e se dirige ao grande mar, ao fundo do homem e de sua ausência. Alguns corpos não conseguiram erguer-se. Seus braços ficaram sem forma ainda, selados na cratera, dormentes, deitados ainda na rosa calcária, sem levantar os olhos para o mar. E as grandes criaturas de sonho horizontal são as larvas de pedra do mistério. Aqui as deixou o vento quando fugiu da terra, quando deixou de procriar filhos de lava. Veio a ilha. No centro os rostos derrotados, partidos e tombados, com seus grandes narizes fundidos na crosta calcária da ilha. Para quem apontam os gigantes? Ninguém? Um caminho, um estranho caminho de gigantes. E ali ficou o seu prodigioso peso caído, beijando a cinza sagrada, regressando ao magma natal, malferidos, cobertos pela luz oceânica, a pouca chuva, o pó vulcânico, e mais tarde, por esta solidão do umbigo do mundo. A solidão redonda de todo o mar reunido. Parece estranho viver aqui, dentro do círculo, contemplar as lagostas róseas, hostis caírem os caixotes das mãos dos pescadores. E estes, fundirem os corpos outra vez na água, agredindo as tocas de sua mercadoria. Ver as velhas serzirem calças gastas pela pobreza, ver entre folhagens a flor de uma donzela sorrindo para si mesma, para o sol, para o meio-dia tilintante, para a igreja do Padre Englert, ali enterrado. Sim, sorrindo, cheia deste gozo remoto, como um pequeno cântaro que canta. E os homens nos ensinaram a respeitar a igreja, a não tossir, a não cuspir no átrio, a não lavar roupa no altar. E não é assim, a vida rompe as religiões. E é esta ilha em que habitou Deus Vento, a única igreja viva e verdadeira. Vão e vêm as vidas, morrendo e fornicando. Aqui na ilha de Páscoa, onde tudo é altar, onde tudo é oficina do desconhecido, a mulher amamenta sua nova criatura, sobre os mesmos degraus que pisaram seus deuses. Aqui, para viver. Mas também nós, os transeuntes, os equivocados de estrela, naufragaríamos na ilha como em uma lagoa. Num lago em que todas as distâncias terminam. Na aventura imóvel mais difícil do homem. X maiúsculo. Os homens. Sim, próximos desenganados, antes de regressar ao curral, à colmeia das tristes abelhas. Turistas convencidos de voltar, companheiros de rua negra com casas de antiguidades e latas de lixo, meio-irmãos do número 33.427. Sexto andar, apartamento A, BUJ. Diante do armazém Astorquiza, Williams e companhia. Sim, meu pobre irmão, que sou eu mesmo. Agora que sabemos que não ficaremos aqui, nem condenados, que sabemos de hoje, que este esplendor nos ofusca. A solidão nos aperta como a roupa de um menino que cresce demais, ou como quando a escuridão se apodera do dia. X. Os homens. Vê-se que nascemos para nos ouvir e nos ver, para nos medir, quanto saltamos, quanto ganhamos, etc. Para nos ignorar, sorrindo, para nos mentir, para o acordo, para a indiferença ou para comer juntos. Mas que ninguém não nos mostre a terra, adquirimos
ouvido até os sonhos de ar. E nos ficou somente um desejo de sangue e pó. Na língua, engolimos a lembrança. Entre vinho e cerveja, longe, longe daquilo. Longe daquilo, da mãe, da terra, da vida. X. A ilha. Austeros perfis de cratera lavrada. Narizes triangulares, rostos de duro mel. Silenciosos sinos cujo som foi embora sem regresso para o mar. Mandíbulas, olhar. De sol imóvel, reino. Da grande solidão, vestígios. Verticais. Eu sou o novo, o escuro. Sou de novo o radiante. Vim talvez para reluzir. Quero o espaço ígneo. Sem passado, o fulgor. O oceano, a pedra e o vento. Para tocar e ver, para construir de novo. Para pedir de joelhos a castidade do sol. Para cavar com minhas pobres mãos sangrentas o destino. X. Os homens. Chegamos muito longe, muitos longe. Para entender as órbitas de pedra. Os olhos extintos que continuam olhando. Os grandes rostos dispostos para a eternidade. XV. Os homens. Longe, longe, longe continuamos. Nos afastamos das duras máscaras. Erigidas em pleno silêncio e iremos. Envoltos em seu orgulho, em sua distância. É para que viemos até a ilha. Não será o sorriso dos homens floridos. Nem as crepitantes cadeiras de Ataroa, a bela. Nem os rapazes a cavalo, de olhos impertinentes. O que levaremos conosco regressando? Mas sim um vazio oceânico, uma pobre pergunta. Com 1000 contestações de lábios desdenhosos. XV. Os homens. O transeunte, viajeiro, o satisfeito. Volta às suas rodas para rodar, a seus aviões. E acabou o silêncio solene, é necessário deixar para trás aquela solidão transparente. De ar lúcido, de água, de pasto duro e puro. Fugir, fugir, fugir do sal, do perigo. Do solitário círculo na água. De onde os olhos ocos do mar. As vértebras, as pálpebras das estátuas negras. Morderam o espantado burguês das cidades. Ó ilha de Páscoa, não me iludas. Há demasiada luz, estás muito longe. E quanta pedra e água. Tomos forme. 2, partamos. XVI. Os homens. O fatigado, o órfão. Das multidões, o eu. O triturado, o do asfalto. O apátrida dos restaurantes repletos. O que queria ir mais longe, sempre. Não sabia o que fazer na ilha. Queria e não queria ficar ou voltar. O vacilante, o híbrido, o enredado em si mesmo. A que não teve lugar, a retidão de pedra. O olhar infinito do prisma de granito. A solidão redonda o expulsaram. Foi-se com suas tristezas para outra parte. Regressou às suas agonias natais. Às indecisões do frio e do verão. XVI. A ilha. Ó torre da luz, triste formosura. Que dilatou no mar estátuas e cólares. Olho calcário, insígnia da água extensa, grito. De albatroz enlutado, dente do mar, esposa. Do vento oceânico, ó rosa separada. Do tronco do enrosal despedaçado. Que a profundidade converteu em arquipélago. Ó estrela natural, diadema verde. Só em tua solitária dinastia. Inatingível ainda, evasiva, deserta. Como uma gota, como uma uva, como o mar. XVI. Os homens. Como algo que sai da água, algo desnudo, invicto. Pálpebra de platina, crepitação de sal. Alga, peixe trêmulo, espada viva. Eu, apartado, me separo. Da ilha separada, vou embora. Envolto em luz. E ainda que pertença aos rebanhos. Aos que entram e saem em manadas. Ao turismo igualitário, a prole.
confesso minha tenaz aderência ao terreno solicitado pela aurora da Oceânia. Chics. Os homens. Voltamos apressados a esperar nomeações. Exasperantes publicações, discussões amargas. Fermentos, guerras, enfermidades, música que nos ataca e nos golpeia sem trégua. Entramos novamente em nossos batalhões. Ainda que todos se unissem para declarar-nos mortos. Aqui estamos outra vez com nosso falso sorriso. Falamos, exasperados ante o possível ouvido. Enquanto lá na ilha sem palmeiras, lá onde se recortam os narizes de pedra, como triângulos traçados em pleno céu e sal, ali, no minúsculo umbigo dos mares, deixamos esquecida a última pureza. O espaço, o assombro daquelas companhias que levantam sua pedra desnuda, sua verdade, sem que ninguém se atreva a conviver com elas. E essa é minha covardia, a que dou testemunho. Não me senti capaz senão de transitórios edifícios, e nesta capital sem paredes, feita de luz, de sal, de pedra e pensamento. Como todos olhei e abandonei assustado a límpida claridade da mitologia. As estátuas rodeadas pelo silêncio azul. XX. A ilha. De outros lugares, Ceilão, Orinoco, Valdívia. Saí com lianas, com esponjas, com fios da fecundidade, com as trepadeiras e as negras raízes da umidade terrestre. De ti, rosa do mar, pedra absoluta. Saio limpo, vertendo a claridade do vento. Revivo azul, metálico, evidente. XX. Os homens. Eu, dos bosques, das ferrovias no inverno. Eu, conservador daquele inverno. Do barro. Em uma rua tortuosa, miserável. Eu, poeta obscuro, recebi o beijo de pedra em minha face. E se purificaram minhas angústias. XX. A ilha. Amor, amor, ó separada minha. Por tantas vezes mar como neve e distância. Minha mãe misteriosa, rodeada de eternidade, agradeço. Não só teu olhar de donzela, tua brancura oculta, rosa secreta, mas o esplendor moral de teus estátuas. A paz abandonada que me confiasse nas mãos. O dia detido em tua garganta. XXI. Os homens. Porque se coincidíssemos ali, como os elefantes moribundos, dispostos ao oxigênio total, se armados os saciados e os famintos, os árabes e os bretões, os de Tehuantepec, e os de Hamburgo, os duros de Chicago e os senegaleses, todos, se compreendêssemos que ali guardam as chaves da respiração, do equilíbrio, baseados na verdade da pedra e do vento. Se assim fosse e corressem as raças despovoando as nações, se navegássemos em tropel até a ilha, se todos ficassem sábios de repente e fôssemos a Rapa Nui, a mataríamos. A mataríamos com imensas pisadas, com dialetos, escarros, batalhas, religiões. E ali também acabariam ar. Cairiam ao solo as estátuas. Virariam mastros sujos os narizes de pedra. E tudo morreria amargamente. XXV. A ilha. Adeus, adeus, ilha secreta, rosa de purificação, umbigo de ouro. Voltamos uns e outros para as obrigações de nossas enlutadas profissões e ofícios. Adeus, que o grande oceano te guarde longe de nossa estéril aspereza. Chegou a hora de odiar a solidão. Esconde, ilha, as chaves antigas debaixo dos esqueletos que nos censurarão até que sejam pó em suas covas de pedra. Nossa invasão inútil. Regressamos. E este adeus, esbanjado e perdido, é mais um adeus. Sem mais solenidade que a que ali fica.
A indiferença imóvel no centro do mar. Sem olhares de pedra que olham para dentro. É para a eternidade do horizonte. Fim. La Rosa Separada. Introdução NM e tema. A la Isla de Pascua e sus presenciais. Salgo, saciado de puertas e cáliz. A buscar algo que ali no perdi. É o mês de janeiro, seco. Se parece a uma espiga. Cuelga de Chile su luz amarela. Hasta que el mar lo borra. E o salgo outra vez, a regressar. Estatuas que la noche construiu. E desgranou um círculo cerrado. Para que no las viera assim el mar. Viajei a recuperá-las, a erigi-las. Em mi domicílio desaparecido. E aqui rodeado de presencias grises. De blancura espacial, de movimento. Azul, água marina, nubes, piedra. Recomienzo las vidas de mi vida. I maiúsculo. Nos ombros. YOSOY é o peregrino. De Isla de Pascua, é o caballero. Estranho, vengo a golpear las puertas del silencio. Uno mais de luz que trai ao aire. Saltando em vuelo todo el mar. Aqui estou, como los outros pesados peregrinos. Que inglês amamantam e levantam las ruínas. E agregi os comensales del turismo, iguales a Simbad. E a Cristóbal, sem mais descobrimento. Que la cuenta del bar. Me confieso, matamos. Los veleiros de 5 palos e carne aguzanada. Matamos los livros pálidos de marinos minguantes. Nos trasladamos em gansos imensos de alumínio. Corretamente sentados, bebendo copas ácidas. Descendendo em hileras de estômagos amáveis. E nos ombros. És la verdade del prólogo. Muerte ao romanticão. Ao esperto em las incomunicações. SOY igual a la professora de Colômbia. Ao rotario de Filadélfia, ao comerciante. De paisando que juntou plata. Para legar aqui. Legamos de cáliz diferentes. De idiomas desiguais, ao silêncio. E la isla. Antigua Rapa Nui, pátria sem voz. Perdona-nos a nós outros los palanchines del mundo. Hemos venido de todas partes a esculpir em tu lava. Legamos lenos de conflictos, de divergências, de sangue. De lanto e digestiones, de guerras e duraznos. Em pequenas hileras de inamistade, de sonrisas. Hipócritas, reunidos por los dados del cielo. Sobre la mesa de tu silêncio. Uma vez mais legamos a mancilarte. Saludo primeiro ao cráter, a Ranu Haraku, a sus párpados. Dilegamo, a sus viejos lábios verdes. Exancho, e altos muros lo circulam, lo encerram. Pero eu agua lá apajo, mesquina, sucia, negra. Vive, se comunica com la muerte. Como uma iguana imóvel, sonolenta, escondida. YO, aprendiz de vulcanes, como se. Infantil com acento agudo N, las línguas de Aconcagua. É o vômito encendido del vulcão tronador. Em la noche espantosa vi cair. La luz del Vila Rica fulminando las vacas. Torrencial, abrasando plantas e campamentos. Crepitar derribando penascos em la hoguera. Pero se aqui me hubiera dejado minha infância. En este vulcão muerto hace 1000 anos. En este Ranu Haraku, ombligo de la muerte. Abria ao lado de terror e abria obedecido. Abria deslizado minha vida em silêncio. Hubiera caído ao medo verde, à la boca del cráter desdentado. Transformando-me em légamo, em línguas de la iguana. Silêncio depositado em la cuenca, terror. De la boca lunaria, rei minuto, uma hora. Pesada como se el tempo detenido. Se fuera convertir em pedra imensa. Eis um momento, pronto. Também disuelve el tempo su nueva estatua impossível. E queda el de com acento agudo a imóvel, como um encarcelado. Dentro del cráter,
dentro de la cárcel del cráter. Adentro de los ojos de la iguana del cráter. E vê. Nos hombres. Somos torpes los transeuntes, nos atropelamos de codos. De pis, de pantalones, de maletas. Bajamos del trem, del jet, de la nave, bajamos. Com algados trajes e sombreros funestos. Somos culpables, somos pecadores. Legamos de hotéis estancados ou de la paz industrial. Esta é talvez a última camisa límpia. Perdimos la corbata. Pero com acento agudo em lazi, desquiciados, solenes. Hijos de puta considerados em los melhores ambientes. Os simples taciturnos que não devemos nada a nadie. Somos los mesmos e lo mesmo frente ao tempo. Frente à la soledade, los pobres hombres. Quem se ganaram la vida e la muerte trabalhando. De maneira normal burotrágica. Sentados ou assinados em las estações del metro. Em los barcos, las minas, los centros de estudio, las cárceles. Las universidades, las fábricas de cerveza. Debaixo de la roupa la mesma piel sedienta. É o pelo, é o mesmo pelo, repartido em colores. V maiúsculo. La isla. Todas las islas del mar las is é o vento. Pero aqui, é o coronado, é o vento vivo, é o primeiro. Fundou a sua casa, cerrou as alas, viveu. Desde la mínima rapa no repartiu seus domínios. Sopló, inundou, manifestou seus dones. Assim é o oeste, assim é o leste, assim é o espaço unido. Hasta que estabeleceu germenes puros. Hasta que comenzaram las raíces. Vi. La isla. Ó Melanesia, espiga poderosa. Islas del vento genital, criadas. Luego multiplicadas por el vento. De arcila, bosques, barro, de semente que volaba. Nasceu el colar salvage de los mitos. Polinesia, pimenta verde, esparcida. Em el área del mar por los dedos errantes. Del dueno de Rapa Nui, el senor vento. La primeira estatua foi de arena mojada. El la formou e la deshizo alegremente. La segunda estatua la construiu de sal. E el mar hostil la derribou cantando. Pero la terceira estatua quis el senor vento. Foi muay de granito, e este sobreviveu. Esta obra que labraram las manos del aire. Nos antes del cielo, la turbulência azul. Este trabalho encheram los dedos transparentes. Torso, la erección del silêncio desnudo. La mirada secreta de la piedra. La nariz triangular del avião de la proa. E em la estatua é o prodígio de retrato. Porque la soledade tiene este rostro. Porque el espacio es esta rectitude sin rincones. E la distancia es esta claridade del rectângulo. Veie. La isla. Quando prolificaram los colosos. E erguidos caminharam. Hasta poblar la isla de narices de pedra. Y. Acutivos, destinaram descendência, hijos. Del vento e de la lava, nietos. Del aire e la ceniza, recorreram. Com grandes pis la isla. Nunca trabalhou tanto. La brisa com suas manos. El ciclone com su crimen. La persistência de la Oceania. Grandes cabeças puras. Altas de coelho, craves de mirada. Gigantescas mandíbulas erguidas. É o orgulho de sua soledade. Presenciais. Presencias arrogantes. Preocupadas. Ó graves dignidades solitarias. Quem se atreveu, se atreve. A perguntar, a interrogar. A las estatuas interrogadoras? San la interrogação disseminada. Quem sobrepassa la angostura exacta? La pequena cintura de la isla. E se dirige ao grande mar, ao fundo. Del hombre e de sua ausência. Alguns corpos não alcançaram erguer-se. Seus braços se quedaram sem forma ou com acento agudo N, selados.
N é o cráter, dormientes. Acostados ao acento agudo N em la rosa calcária. Sin levantar os olhos hacia el mar. E las grandes criaturas de sueño horizontal. San las larvas de piedra del misterio. Aqui las dejó el viento quando yo de la tierra. Quando dejó de procriar hijos de lava. Veie. La isla. Los rostros derrotados em el centro. Quebrados e caídos, com seus grandes narices. Hundidas em la costa calcária de la isla. Los gigantes indicam aqui ainda nadie? Caminho, estranho caminho de gigantes. Ali quedarão rotos quando avançarão, cairão. E ali quedou seu peso prodigioso caído. Besando la ceniza sagrada, regressando ao magma natalício, malheridos, cobertos por la luz oceânica, la corta aluvia, é o povo vulcânico, e mais tarde, por esta soledade del umbigo del mundo. La soledade redonda de todo é o mar reunido. Parece estranho ver viver aqui, dentro del círculo, contemplar las langostas róseas, hostiles cair a los cajones. Desde las manos de los pescadores. E estes, hundir los cuerpos outra vez em el agua. Agredindo las cuevas de sua mercaderia. Ver las viejas zurcir pantalones gastados. Por la pobreza, ver entre folagens. La flor de uma doncella sorrindo a si mesma. Ao sol, ao meio-dia tintineante. A la iglesia del Padre Englert, ali enterrado. Si, sorrindo, lena de esta dicha remota. Como um pequeno cantaro que canta. E X. Nos hombres. A nós outros nos ensinaram a respeitar la eclesia. Ano toser, ano esculpir em el atrio. Ano lavar la roupa em el altar. E no exasi, la vida rompe las religiones. E eis estes lá em que habitou el Deus vento. La única eclesia viva e verdadeira. Vem e vêm las vidas, muriendo e fornicando. Aqui em la isla de Páscoa donde tudo é altar. Donde tudo está ler de lo desconhecido. La mujer amamanta sua nueva criatura. Sobre las mesmas gradas que pisaram sus dioses. Aqui, a viver. Pero também a nós outros. Nós outros, los transeuntes, los equivocados de estrela. Naufragaríamos em la isla como uma laguna. Em lago em que todas las distâncias concluem. Em la aventura imóvel mais difícil del hombre. X maiúsculo. Nos hombres. Si, próximos desenganados, antes de regressar. Ao redil, a la colmena de las tristes abejas. Turistas convencidos de volver, companheiros. De cale negra com casas de antiguidades. E latas de basura, hermanastros. Del número 33.427. Piso sexto, Departamento A, BJ. Frente ao almacém Astorquiza, Williams e Companhia. Si, pobre hermano M com acento agudo O queres Y-O. Aura que sabemos que não nos quedaremos. Aqui, ni condenados, que sabemos. Desde Roy, que este esplendor nos queda grande. La soledade nos aprieta como é o traje de um nino. Que cresce demasiado como quando. La oscuridade se apodera del DI com acento agudo A. X. Nos hombres. Se vê que hemos nascido para ir-nos e ver-nos. Para medir-nos, quanto saltamos, quanto ganhamos, etc. Para ignorar-nos, sorrindo, para mentir-nos. Para el acuerdo, para la indiferencio para comer juntos. Pero que não nos muestre na de la tierra, adquirimos. Ouvido hacia los sueños de aire. E nos quedó solo regusto de sangue polvo. Em la língua, nos tragamos el recuerdo. Entre vino e cerveza, lejos de aquilo. Lejos de aquilo, de la madre, de la tierra de la vida. X. La isla. Austeros perfiles de cráter labrado, narices. En el triângulo, roseros de duramial. Silenciosas campanas com isso unido.
Se fui assim é o mar para no regressar. Mandíbulas, miradas. De sol imóvel, reino. De la gran soledade, vestígios. Verticales. YOSOY é o nuevo, é o oscuro. SOY de nuevo é o radiante. He venido talvez a relucir. Quero é o espaço ígneo. Sim pasado, é o destelo. La Oceania, la pedra e é o vento. Para tocar e ver, para construir de nuevo. Para solicitar de rodilas la castidade del sol. Para cavar com mis pobres manos sangrientas é o destino. Xie. Nos ombres. Legamos astalejos, para entender las órbitas de pedra. Nos olhos apagados que é o com acento agudo N cheguem mirando. Los grandes rostros dispostos para a eternidade. XV. Nos ombres. Que eu lejos continuamos. Nos alejamos de las duras máscaras. Erigidas em pleno silêncio e nos iremos. Envoltos em surgulo, em sua distância. É para que eu venimos a la isla. Nos será lá a sonrisa de los hombres floridos. Ni las crepitantes cadeiras de atar os labela. Ni los muchachos a cavalo, de ojos impertinentes. Lo que nos levaremos regressando. Se num vacio oceânico, uma pobre pergunta. Com 1000 contestações de lábios desdenosos. XV. Nos ombres. É o transeunte, viajero, é o satisfecho. Voeu as rodas a rodar, a sus aviones. E se acabou é o silêncio solene, es necessário. Deixar atrás aquela soledade transparente. De aire lúcido, de água, de pasto duro e puro. Oir de la sal, del peligro. Del solitário círculo e el agua. Desde donde los ojos huecos del mar. Las vértebras, los párpados de las estatuas negras. Morderam ao espantado burguês de las ciudades. Ó Isla de Páscoa, no me atrapes. Rei demasiada luz, estás em 1000 lejos. E quanta pedra e água. Tomos forme. Nos vamos. XVI. Nos ombres. É o fatigado, é o órfano. De las multitudes, é o YO. É o triturado, é o del cemento. É o apátrida de los restaurantes repletos. É o que queria ir-se mais lejos, sempre. Não sabia que eu ia ser em la isla, queria. E não queria quedar-se envolver. É o vacilante, é o híbrido, é o enredado em si mesmo. Aqui no tuvo sítio, la rectitude de pedra. La mirada infinita del prisma de granito. La soledade redonda lo expulsaram. Se fui com suas tristezas a outra parte. Regressou a sus natales agonias. A las indecisiones del frio e del verano. XVI. La isla. Ó torre de la luz, triste hermosura. Que dilatou em el mar estatuas e colares. Hoje o calcário, insignia del água extensa, grito. De petróleo enlutado, diante del mar, esposa. Del vento de Oceânia, ó rosa separada. Del tronco del rosal despedaçado. Que la profundidade convirtiu em archipiélago. Ó estrela natural, diadema verde. Sola em tu solitária dinastia. Inalcançável o com acento agudo N, evasiva, desierta. Como na gota, como uma uva, como é o mar. XVI. Nos ombres. Como algo que sale da água, algo desnudo, invicto. Párpado de platino, crepitação de sal. Alga, pez tembloroso, espada viva. YO, fora de los outros, me separo. De la isla separada, EVOY. Envolto em luz. E se bem pertenço a los rebanos. A luz que entram e saem em manadas. Ao turismo igualitário, a la prole. Confieso-me tenaz aderência ao terreno. Solicitado por la aurora de Oceânia. Chix. Nos ombres.
Volvemos apresurados a esperar nombramentos. Exasperantes publicações, discussões amargas. Fermentos, guerras, enfermidades, música. Que nos ataca e nos golpea sem tregua. Entramos a nuestros batalões de nuevo. Aunque todos se uniam para declarar-nos muertos. Aqui estamos outra vez com nuestra falsa sonrisa. Dijimos, exasperados ante el possível ouvido. Mientras lá em la isla sem palmeras. Alá donde se recortam las narices de piedra. Como triângulos traçados a pleno cielo e sal. Ali, em el minúsculo ombligo de luz mares. Deixamos olvidada la última pureza. É o espaço, é o assombro de aquelas companhias. Que levantam-se piedra desnuda, sua verdade. Sem que nadie se atreva a amá-las, a conviver com elas. E essa é cobardia, a que deu y testemunho. Não me senti capaz sino de transitórios edifícios, e em esta capital sem paredes. Hecha de luz, de sal, de pedra e pensamento. Como todos mirei e abandonei assustado. La limpia claridade de la mitologia. Las estatuas rodeadas por el silêncio azul. XX. La isla. De outros lugares, Ceilán, Orinoco, Valdivia. Sali com lianas, com esponjas, com hilos. De la fecundidade, com las enredaderas. E las negras raízes de la umidade terrestre. De ti, rosa del mar, pedra absoluta. Salgos limpio, vertindo la claridade del vento. Revivo azul, metálico, evidente. XX. Luz ombres. YO, de luz bosques, de luz ferrocarriles em inverno. YO, conservador de aquel inverno. Del barro. E eu na calha gobeada, miserável. YO, poeta oscuro, recebi o beso de pedra em minha frente. E se purificaram mis congojas. XX. La isla. Amor, amor, ó separada em mim com acento agudo A. Por tantas vezes mar como nieve e distância. Mínima e misteriosa, rodeada de eternidade, agradeço. No solo tu mirada de doncela. Tu blancura escondida, rosa secreta, sino. É o resplandor moral de tus estatuas. La paz abandonada que impusiste em mis manos. É o DI com acento agudo a detenido em tu garganta. XXI. Nos ombres. Porque se coincidiéramos ali. Como los elefantes moribundos. Dispostos ao oxigênio total. Se armados los satisfechos e os hambrientos. Los árabes e los bretones, los de Tehuantepec. E los de Hamburgo, los duros de Chicago e los senegaleses. Todos, se compreendiéramos que ali guardam las laves. De la respiração, del equilíbrio. Basados em la verdade de la piedra e del vento. Se así fuera e corrieran las razas despoblando e las naciones. Se navegáramos em tropel hacia la isla. Se todos fueran sabios de golpe acudiéramos. A Rapa Nui, la mataríamos. La mataríamos com imensas pisadas, com dialectos. Esculpos, batalas, religiões. E ali também se acabaria o aire. Cairiam ao suelo las estatuas. Seriam palos socios las narices de pedra. E todo moriria amargamente. XXV. La isla. Adiós, adiós, isla secreta, rosa. De purificação, ombligo de ouro. Volvemos uns e outros a las obrigações. De nuestras enlutadas profissões e ofícios. Adiós, que é o gran oceano te guarde. Lejos de nuestra estéril aspereza. Alegado la hora de odiar la soledade. Esconde, isla, las laves antiguas. Bajo los esqueletos. Que nos reprocharán hasta que chan polvo. Em sus cuevas de pedra. Nuestra invasão inútil. Regressamos. E este adiós, prodigado e perdido. Es uno más, um adiós.
Sim, mas solenidade que lá que ali se queda. Lá indiferencia imóvel em é o centro del mar. Sim, miradas de piedra que miram hacia adentro. E hacia a eternidade del horizonte. FN 1. Olga Savari, 1933. Nasceu em Belém do Pará, Brasil. Poeta, contista, romancista, crítica, tradutora e ensaísta. Organizou várias antologias de poesia, brasileiras e internacionais, como a Antologia de Poesia da América Latina. Traduziu mais de 40 obras de mestres hispano-americanos, como Borges, Cortázar, Carlos Fuentes, Lorca, Neruda, Octávio Paz, Jorge Semprún e Mário Vargas Llosa, e os mestres japoneses do Haikai, Basho, Buzon e Issa. Obras: Espelho Provisório, 1970, Sumidouro, 1977, Alta Onda, 1979, Magma, 1982, Poesia Erótica Feminina, Natureza Viva, 1982, Haikais, 1986, Linha d'Água, 1987, Berço Esplêndido, 1987, Retratos, 1989. Repertório Selvagem, 1998. Fonte, http://pt.wikipedia.org. Grandes Paraenses. Olga Savari, uma mulher raiz submersa em águas eternas. Mais do que qualquer bálsamo, a poesia reivindica para si o líquido aniótico onde se conserva a gênese da inspiração de um artista. Embebida pelo sempre na seiva da terra em que nasceu, uma poeta paraense leva a chuva, o orvalho e a baía do Guajará em sua alma pelos quatro cantos do mundo. O poético se umedece na literatura com Olga Savari. Carlos Corrêa Santos, fonte, www.cliqueescritores.com.br. Nota do digitalizador. 2. M-T1. Em inglês, no original, significando é demais para mim. WF Contentes. Índice. Índice. Introdução a new tema. I maiúsculo. I. I. E V. V maiúsculo. V. VI. VI. E X. X maiúsculo. XI. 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 XIV. XV. XVI. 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 X. XX. XXI. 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 XXIV. La Rosa Separada. Introdução a NM e tema. I maiúsculo. I. I. E V. V maiúsculo. V. VI. VI. E X. X maiúsculo. XI. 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 XIV. XV. XVI. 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 X. XX. XXI. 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 XXIV. Esta obra foi digitalizada sem fins comerciais e destinada unicamente à leitura de pessoas portadoras de deficiência visual, por força da Lei de Direitos de Autor. Por isto, este trabalho é oferecido gratuitamente aos amigos cegos e deficientes visuais de acordo com a Lei 9.610, de 19 de fevereiro de 1998, sobre direitos autorais. Alteração, atualização e consolidação da legislação. Título I. Dos direitos do autor. Capítulo IV. Das limitações aos direitos autorais. Art. 46 não constitui ofensa aos direitos autorais, e, a reprodução d. de obras literárias, artísticas ou científicas, para uso exclusivo de deficientes visuais, sempre que a reprodução, sem fins comerciais, seja feita mediante o sistema Braille ou outro procedimento em qualquer suporte para esses destinatários. Pablo Neruda. Obra póstuma.
A rosa separada. La rosa separada. Edição bilíngue. Edição bilíngue. Primeira edição, Paris, Editions do Dragon, 1972. Tradução de Olga Savary. Segunda edição. Coleção Poesia de Pablo Neruda, volume V. Capa, no Cuervo Lupumo. Revisão, Sueli Bastos. Tradução, Olga Savary. Digitalização, correção, formatação. 1973, Editorial Lousada, Sociedade Anônima. 1977, Editorial CX/1, Sociedade Anônima. 1981, Matilde Neruda. Todos os direitos desta edição reservados a L@Penha Editores Sociedade Anônima. Todos os direitos de esta edição reservado a L/Penha Editores Sociedade Anônima. Rua Nova York, 306 90.450 Porto Alegre RS. Rua do Triunfo, 177 01212 São Paulo, SP. Impresso no Brasil, verão de 1987. Impreso em Brasil, verano de 1987. Pablo Neruda. Pablo Neruda, nascido e falecido no Chile, Pajaú, 1904 Santiago, 1973, foi sem dúvida uma das vozes mais altas da poesia mundial do nosso tempo. Desde o combate direto, desde a perseguição e o exílio valorosamente arrostados, a trajetória do poeta, que em 1971 obteve o Prêmio Nobel, configura, simultaneamente, com a evolução de um intelectual militante, uma das principais aventuras expressivas da lírica em língua castelhana, fundada num poderio verbal inigualável, que da indiscriminada imersão no mundo das forças telúricas originárias expandiu-se a fusão com o âmbito natal americano e soube cantar o instante amoroso que contém o cosmos, o tempo obscuro da opressão e o tempo aceso da luta. Um olhar que abarca simultaneamente a vastidão dos seres e o abismo interior da linguagem. Poeta total, Neruda já pertence à tradição mais viva da nossa maior poesia. Índice. Introdução a meu tema I, os homens I, a isla e V, os homens V, a isla V, a isla V, a isla V, a isla e X, os homens X, os homens X I, os homens X I, a isla X I, os homens X I V. Os homens XV, os homens XVI, os homens XV, a isla XV, os homens X, os homens XX, la isla XX, os homens XX, a isla XXI, os homens XXV, a isla. Índice. Introdução e tema I, nos hombres I, la isla e V, nos hombres V, a isla V, la isla V, la isla V, la isla e X, nos hombres X. Nos hombres X, nos hombres XI, la isla XI, nos hombres XV, nos hombres XV, nos hombres XVI, nos hombres XV, la isla XV, nos hombres X, nos hombres XX, la isla XXI, nos hombres XXI, la isla XXI, nos hombres XXV, la isla. A rosa separada. A rosa separada é um canto à ilha de Páscoa. Ninguém, na verdade, conhece o nome desta ilha. Chamada pelos nativos antigamente de Rapa Nui, dizem os pesquisadores não ser esta sua denominação original. Em suas lendas mais antigas, os nativos sempre denominaram sua ilha com nome equivalente ao significado umbigo do mundo. Mas também este nome pode vir a ser mais uma descrição poética do que a denominação verdadeira da ilha porque, bem mais tarde os nativos igualmente a chamaram a olho que vê o céu ou a fronteira do céu. Todo o resto, isto é, nós, os tagarelas do mundo que viemos de todas as partes para cuspir em tua lava que chegamos cheios de conflitos, de divergências, de sangue, enfim todos os que vivem a milhares de quilômetros da ilha preferem dar a ela o nome de Ilha de Páscoa, no mapa, porque foi na tarde do dia de Páscoa, em 1722, que o holandês Rogevi e seus companheiros notaram que, de terra firme, um povo